Dica de cinema com X-Men, o Apocalipse. James McAvoy, Michael Fassbender, Jennifer Lawrence, Everett Prasser, Oscar Isaac e, lógico, Hugh Jackman estão no elenco desse filme distribuído pela Fox Filmes, sob direção de Bryan Singer, um gênero de ação que promete segurar muita gente aí. O ancestral dos mutantes, em Sabanur, retorna com o plano de mergulhar o mundo em um apocalipse para garantir a supremacia. Sequência do X-Men, Dia de um Futuro Esquecido. Vamos ver? I saw the end of the world. I could feel all this death. Jean, it was just a dream. You wander through the willows in the forest you have found. I've been called many things over many lifetimes. Trying to hide. Ra, Krishna, Yahweh. Ever since the world found out about mutants, there have been secret societies who see them as some kind of second coming or sign of God. They believe that tens of thousands of years ago, an ancient being was born, the world's first. Mutant. You are all my children. And you're lost because you follow blind leaders. But I am here now. I'm here for you. Wherever this being was, he always had four followers he would imbue with power. Like the four horsemen of the apocalypse. He got that one from the Bible. Or the Bible got it from him. What is it? Oh, God. He can control all of us. Charles! The world needs the X-Men. That's why I'm here, to fight. Not all of us can control our powers. Then don't. This is war. Everything they've built will fall. And from the ashes of their world, we'll build a better one. I've never felt power like this before. É com muito trabalho e dedicação que a Atibaia supera os desafios e cuida das pessoas. 13 novas creches estão garantidas e 25 escolas foram reformadas. E vem aí o CIEM2, mais uma escola referência na cidade. Na área da saúde, a Prefeitura implantou a UTI e o pronto-socorro infantil na Santa Casa e entregou 3 novos postos. Enquanto as outras cidades cortam os serviços e paralisam as obras, Atibaia avança. Porque o nosso trabalho é a nossa força. Prefeitura da Estância de Atibaia. Sofisticação e eficiência em hotelaria. A rede Faro Hotéis apresenta seu empreendimento em Atibaia. São 143 modernos apartamentos nas 5 principais categorias, ambientados no espaço com sala de convenções, bar, restaurante, business center, espaço kids, piscina, churrasqueira e academia de ginástica. Localizado no centro da cidade, o Faro Hotel atende com excelência expectativas do público business, turístico e casual. Faro Hotel Atibaia. A aviação Atibaia iniciou seu trajeto em meados de 1956 e desde então vem buscando excelência e conforto, mantendo um canal direto com a população. A nossa missão é transportar pessoas com respeito, pontualidade, segurança e qualidade. Vai ao trabalho? Passear com a família? A aviação Atibaia disponibiliza serviços de fretados interurbano. São Paulo, Campinas, Jundiaí, Bragança Paulista, Jarinu, Piracaia. Onde quer que você vá, leve a aviação Atibaia com você.